Esse é da Aliança. Também. Mas não é... Esse aqui é da Overwatch, que fica com o gelinho da Mei. Vai Esse aqui é explicando. da Tracer, bolsa da Tracer. Esse aqui nós temos um monte de blusa. A blusa do Ragnaros, do World of Warcraft. O que é isso? Eu gostei desse roupão aí, mostra aí. Roupão do Hearthstone. Eu gostei desse roupão doido aí. Well played. Mó da hora, né? Nossa, gostei. Well played, well played. Olha a fila, todo mundo quer participar do Rodé, que é o principal, entre aspas. Apesar deles terem falado que de todos os stages a visão é muito boa, o pessoal quer ficar, lógico, no principal, né? E a gente também, vamos ver se a gente consegue um lugar bom. A gente chegou agora, como eu disse, a gente tentou entrar no Hall D, que é o principal, e não conseguiu. A gente chegou bem na hora, só que é lógico que o pessoal deve ter entrado, deve ter formado fila bem antes, já entraram os mais fanáticos, que são vários, então o Hall D já tá lotado. Aí agora a gente tá tentando ir pro Hall C. Olha, gente, que perfeição. É a Sylvana, né? Ó, é um dos personagens mais famosos do World of Warcraft. Oi? Aqui, o que é? É uma demo. Ah, Pode esquecer. We want to give a big BlizzCon welcome. What is up, BlizzCon? Ladies and gentlemen, BlizzCon loves in here. Oh, they just got real. I am so stoked to be here. Stick with us. You will never miss a moment. This is our favorite part of BlizzCon. Who's gonna take it all? That is the story. Ladies and gentlemen out there, are you ready for the grand finals? The winner is Conor Fear. Make some noise! We have a new world champion! Be good to one another, have fun. Welcome home. Before we start the opening ceremony, I want to say a few words. You know, Blizzard had the opportunity to bring the world together in a tough Hearthstone esports moment, and we did not. We moved too quickly in our decision making, and then, to make matters worse, we were too slow to talk with all of you. When I think about what I'm most unhappy about, there's really two things. The first one is we didn't live up to the high standards that we really set for ourselves. And the second is we failed in our purpose. And for that, I am sorry. BlizzCon has people from 59 countries all around the world. That is amazing. And that is the positive power of video games. And today you're going to see a lot of the hard work of the Blizzard team.
But you know, gold smells better 3 weeks instead of 4. Must be hidden here somewhere. Read this. By 3 they come, by 3 that way opens, by the blood of them willing. Hail, hail the Creator. Hail the daughter of... Oh no. What about the coin? What's it say? This is forbidden. This is a summoning. I cannot speak. Don't lie to me! We came here for treasure. What is this place? I don't know. Maybe it's a temple. Or a tomb. There is no light here. You came to the darkness for knowledge. Yes. And all the knowledge you seek is here. Surrender. Speak the words. Call her home. By 3 they come. By 3 thy way opens. By the blood of the willing, we call thee home. Hail, daughter
behalf of the game team, thank you all and see you in hell. Please welcome Game Director of World of Warcraft, Ian Hazacostas. Can you? A monument to our suffering. The veil between life and death, where a usurper sits on a frozen throne. But no king rules forever. To wear this crown. To wield so much power. That power will be your prison. This world is a prison.
madeira, mas ele é maciozinho. Até assustei quando eu pisei. Foi feito em estilo taverna aqui, a área do parque. Você ganha uma plaquinha, cada um com uma cor aqui, né? Cada lugar você vai montar e depois montar no mural. Vamos ver o que dá. Numeração aqui. Plaquinha montada. Vamos lá mostrar pra eles. A gente acabou. Acabamos. Let's see. Tô indo embora aqui do evento agora, e acabou a bateria dos meus dois celulares, do velho e do novo. Aliás, do antigo ele acabou a memória, uma hora que eu tava gravando algumas coisas de Overwatch. E aí eu tive que liberar espaço, mas enfim, perdi algumas imagens. Mas eu queria falar pra vocês mais ou menos qual que é a sensação de estar aqui, quais eram minhas expectativas e tudo mais. Bom, não sei se vocês sabem, mas eu não entendo nada de videogame, eu falo mesmo, eu não jogo. A única coisa que eu jogo é tipo Brawl Stars de vez em quando. Não, mentira, eu joguei Diablo já uma vez, da Blizzard. Achei, sinceramente, um jogo meio repetitivo, mas não é só minha opinião, falaram que é assim mesmo. Nunca joguei World of Warcraft, mas assim, eu fiquei muito, muito impressionada com o nível desse evento, com a qualidade que ele tem. Não só o nível dos cosplayers, é óbvio que são, tipo, incríveis. É uma produção, assim, que eles passam um ano se arrumando, sabe? Nível carnaval, assim. Mas o nível do evento em geral. Eu não imaginava que o setor de jogos pudesse ser tão, tipo, fancy, assim, sabe? Chique mesmo. A gente sabe que tem milhões e milhões de pessoas que jogam videogame, mas eu não tinha ideia do tamanho, da magnitude, da importância disso e o nível da produção mesmo é muito alto. Então mesmo quem não manja de videogame, quem não joga videogame, fica assim encantado. Eu fiquei muito encantada com a cerimônia de abertura. As pessoas batem palma, elas gritam, ficam animadas. Aí você lá no meio, aí você fica animado também. Nem sabe direito o que tá acontecendo. Eu achei do Diablo 4 muito boa, tipo, mesmo pra quem não, que nem eu, não entende a história, né, chega de paraquedas, eu achei muito legal mesmo do Diablo 4 e do WoW, né, que era o que a gente mais estava esperando também, incrível. Só reafirmou uma coisa que eu já sabia, que a Sylvana é uma pessoa foda, né? Eu não sabia se ela era do bem ou do mal muito bem, mas aparentemente ninguém sabe. Há controvérsias, cada um fica de um lado, mas achei muito legal. E também uma coisa que eu não pude deixar de notar foi o dono da Blizzard, sei lá, um cara lá importante. Ele veio se desculpar oficialmente por aquela história da China. Não sei se vocês estão sabendo da Blizzard. Eu vou pedir pro meu irmão contar melhor, porque eu não tenho tanto conhecimento assim detalhado da história, né? Mas foi uma questão, um acontecimento que fez a Blizzard ficar bem mal assim publicamente. Ainda mais ela, que sempre foi uma empresa que defendeu diversidade, liberdade de expressão, enfim. A atitude dela foi meio que contra tudo isso, né? Então, ele veio pedir desculpa publicamente pela atitude da Blizzard, falar que eles se arrependeram, enfim, tudo mais. Eu acho que isso foi muito importante para acalmar um pouco os fãs, né? Que estavam se vestindo de ursinho Pooh e tudo mais. Agora eu tô indo lá pro hotel. Vou esperar meu irmão, ele ainda tá aqui, ele ficou de olhar umas coisinhas ainda, gravar uma live, não sei. Eu já dei uma olhada em tudo, e aí eu vou esperar por ele no hotel, e depois de lá a gente vai no Outlet, é um Outlet que fica aqui na cidade mesmo, de Anaheim. Não é um Outlet tão grande, né, quanto a gente tá acostumado de Orlando, mas a gente vai, né, conhecer, dar uma olhada, ver se tem alguma coisa interessante, fazer umas comprinhas, gravar pra vocês. Mudando um pouco de assunto, sobre o clima aqui, pra quem tá curioso, é um clima seco, é bem seco aqui, pelo menos agora, que a gente tá em outubro. E assim, pra quem saiu de um calor de 30 graus de São Paulo, Brasil, aqui também é um
uma diferença absurda, assim, porque de dia faz calor, tanto que eu tô de manga curta aqui. Eu tirei agora as blusas porque lá dentro tem bastante ar-condicionado, né? Americano adora ar-condicionado. Mas assim, de noite e de manhãzinha faz muito frio. Tipo, é como se você tivesse entrado num freezer seco, assim, sabe? Tipo, que dói. É bem seco o tempo aqui, isso aumenta a estática, então eu acho que por ser mais seco a gente acaba tomando bastante mais choque, assim, né? De segurar na porta de metal e tomar choque. Mas aí é isso, agora a gente tá indo eu tô indo pro hotel, vou esperar o meu irmão e depois a gente vai almoçar e vai. Ó, gente, sobre a confusão que deu lá da Blizzard com Hong Kong, o meu irmão ganhou essa camiseta hoje, que eles estavam fazendo uma manifestação lá na frente do evento, e ainda ganhou esse cartaz aqui explicando um pouco da história. Mas tá em inglês, eu vou pedir pro meu irmão explicar um pouco da versão em português pra vocês entenderem. Ele não quer que mostre a cara dele, então ele vai explicar enquanto eu mostro a camiseta pra vocês. Que essa personagem aqui, ela é chinesa, se chama Mei. Aí tinha muitos protestando. Ela é do Overwatch, né? Isso. Tinha muitos protestando que com a confusão que tá lá em Hong Kong, com a China fazendo opressão, um governo meio totalitário, a Blizzard tinha um campeão de Hearthstone que ficou do lado, é chinês, ficou do lado de Hong Kong, e ele falou em uma live stream dele mesmo, Free Hong Kong. E então a Blizzard apontou isso como uma infração à imagem deles, porque a China não ia gostar disso. Daí eles quiseram banir a conta dele por 1 ano e queriam de volta o prêmio que ele ganhou. Já havia ganhado. Nossa. Aí então toda a comunidade gamer se enfureceu com isso. E aí agora todo mundo tá pedindo o free speech, né? O direito de fala de todos. E o que você achou do discurso? Discurso evitando falar China, evitando falar as palavras-chave. Mas todo mundo sabia que era sobre isso, né? A única coisa mais direta que ele falou é que confusão de Hearthstone, que ele falou. Ele se desculpou por quebrar uma das diretrizes da própria empresa, que é a liberdade de pensamento. E é isso. Mas não falou nada de voltar atrás, nem de devolver o prêmio, nem nada. Não, por enquanto nada. Enquanto isso, a conta do campeão continua banida. Entendi. Essa é a história, então, pra vocês que não conheciam e estavam fazendo manifestação lá na frente. É isso aí, tá certo? Hoje nós estamos aqui no Mall at Millenia, um shopping que é mais, né, mais chique, assim, mais sofisticado que o Florida Mall, por exemplo, mas também é muito legal e tem um dos restaurantes que é um dos meus favoritos, que é o Cheesecake Factory, muito conhecido por cheesecake, que é uma coisa que vocês sabem que eu amo. Então com certeza a gente vai comer um pouco aqui hoje, experimentar um cheesecake e eu vou mostrar um pouco do shopping pra vocês. Vamos lá!